Mais uma cobrança de escanteio. Timor! Evandrizio! Impressionante a defesa do goleiro do Afogados! Uma cabeçada forte de Wallace Pernambucano. Grande defesa do Evandrizio. Chegou perto do gol outra vez o time do Náutico. Um homem colocado na barreira do Belo Jardim. Evandrizio preocupado, bola levantada. Flávio Carioca de cabeça! Evandrizio! Mais uma brilhante defesa do Evandrizio e mais uma conclusão de Flávio Carioca. Para você na repetição. Bola pelo meio, Pardal devolveu pro Danilo, passou, bolão, vem o América, rolou, Evandrizio, sobra ainda do América, Danilo, na perna direita, Evandrizio! Mais uma vez, fechando a meta do gol do Belo Jardim, na repetição. Muitos jogadores do América dentro da área, né? 5. Zero para o Afogados. Gabriel Araújo de pé esquerdo mandou para a área. Livre a cabeçada, pegou o Evandrizio. O Wendel teve a chance, a primeira chance clara do jogo. Tentou a jogada na entrada da área. Ortigosa para o Wallace Pernambucano. Pediu o Robinho. Ajeitou o Robinho a chance. Bateu em cima de Evandrizio. E vibra bastante. Finalização de Robinho. No canto, onde exatamente estava posicionado o goleiro do Afogados. Tem falta para o América. Cobrança na perna esquerda, na trave. E o toque do Evandrizio. Pulou do lado direito. Tica a bola aqui para o Robinho. Sai do gol para segurar Evandrizio. Leia a jogada, ó. Augusto tenta o cruzamento. Isso pode bater pro gol, Evandrizio. Passo para avançar ali o Arthur. Se manda Arthur, puxa para a perna esquerda. Evandrizio estava um pouquinho adiantado.